Olá, sejam muito bem-vindos a mais uma edição do Prêmio de Inovação Judiciário Exponencial. Prêmio que será entregue aí durante a quinta edição do Expo Jude, que acontece de 5 a 7 de outubro. Nesse momento, vamos conversar com juízes. Na verdade, a juíza, a doutora Heckler Baldresca, do Tribunal Regional Federal da Terceira Região, e o desembargador Paulo Sérgio Domingues, que é também desembargador federal do Tribunal Regional Federal da Terceira Região, e a doutora Heckler, que é a juíza federal da Seção Judiciária de São Paulo. A categoria que eles são finalistas, portanto, são premiados também, é a categoria Enfrentamento da Crise. Então, doutora Heckler e desembargador Paulo Sérgio Domingues, sejam muito bem-vindos. Parabéns, mais uma vez, pela premiação, pelo reconhecimento merecido. Desde já passo a palavra, então, para vocês contarem um pouco sobre esse projeto que é aí finalista e também ganhador, de certa forma, do Prêmio de Inovação Judiciária Exponencial por ser finalista diante de tantas inscrições. Sem dúvida nenhuma, cabe todo o merecimento e o destaque para esse projeto. Por favor, doutora Heckler. Muito obrigada, Piccoli. Eu começo agradecendo essa oportunidade, agradecendo o Judiciário Exponencial e essa iniciativa muito bacana de premiar as inovações, as novas iniciativas. Então, eu começo agradecendo. E para falar um pouco do que a gente fez aqui na Terceira Região, na Justiça Federal da Terceira Região, eu volto para o início do ano passado, logo no início da pandemia, quando os serviços públicos inicialmente passaram a ser quase que paralisados num primeiro momento por conta da pandemia, lockdown, todas as pessoas em casa, e nós tínhamos que achar uma forma de continuar as atividades da justiça a partir das ferramentas tecnológicas que estavam disponíveis. E no âmbito do tribunal, especialmente, havia uma preocupação muito grande com a judicialização na área da saúde. Logo no início da pandemia, algumas ações começaram a surgir a respeito de EPIs, de leitos de UTI, de medicações, e havia um receio de que essa judicialização pudesse até sair fora do controle. E naquela situação que estava todo mundo afastado, no distanciamento social e em lockdown. E aí a nossa preocupação era de que, com a judicialização da saúde, a intervenção do Poder Judiciário poderia, na administração pública, poderia mais atrapalhar do que auxiliar, porque naquele momento os órgãos de saúde estavam trabalhando focados no enfrentamento, na linha de frente da Covid. De outro lado, a gente tinha um receio também de que apenas aquelas pessoas que tivessem condições de chegar até o judiciário poderiam ser beneficiadas e não traria igualdade para o conjunto da população. Então, e tudo isso naquela situação de urgência, de afastamento social. Quando então nós pensamos, foi ideia da presidência do tribunal, juntamente com o gabinete de conciliação, de que nós criássemos uma plataforma virtual interinstitucional com todas as instituições envolvidas nas demandas relacionadas nas demandas originadas da Covid, dos conflitos decorrentes da Covid, né? A ideia era inicialmente trocar informações e tentar construir soluções consensuais de acordo com os conflitos que iam surgindo, porque a Covid, a gente percebe isso até hoje, essa pandemia, ela traz conflitos de várias ordens, né? Da ordem de saúde pública, da ordem econômica, da ordem tributária, e esses conflitos eles acabam sendo até cíclicos. Então, a ideia, se pensou nessa plataforma virtual, que seria sediada, hospedada no gabinete da conciliação, que é coordenado pelo Dr. Paulo Sérgio Domingues,
e que reuniria, então, as instituições envolvidas nesse conflito. Nós fizemos, então, convites às instituições que litigam normalmente na Justiça Federal e passamos a fazer reuniões periódicas de acompanhamento pela plataforma Teams, discutindo, trocando informações, mas discutindo protocolos únicos, e até antecipando conflitos. A ideia não era tanto conciliar apenas após a demanda já estar existente. A ideia era nos antecipar eventuais conflitos e auxiliar as áreas administrativas de saúde, sobretudo, né? Então, nós, por exemplo, nas primeiras reuniões, nós trouxemos tanto o Ministério Público do Estado de São Paulo, quanto o Ministério Público Federal, a Defensoria Pública do Estado, a Defensoria Pública Federal, a Secretaria Estadual de Saúde, a Secretaria Municipal de Saúde, representantes de Ministério da Saúde, advogados-geral, procuradores que atuam na Advocacia Geral da União na área de saúde também, procuradores do Estado, procuradores do município, juízes, e a ideia era trocar informações e dizer, bom, quais são as diretrizes, o que está acontecendo, como é que a gente pode antecipar esses conflitos e como é que nós podemos até ajudar, auxiliar a área administrativa na resolução desses problemas, em vez de criar mais problemas para a administração pública. Inicialmente, as demandas eram relacionadas à saúde. Depois, como eu disse, pela própria dinâmica da pandemia, outros conflitos passaram a aparecer, sobretudo quando veio o auxílio emergencial, porque aí nós chamamos a Caixa Econômica Federal, o Ministério da Cidadania, outros representantes dessa área mais econômica, para que nós pudéssemos pensar um fluxo de como é que essas ações, como é que seria possível, numa fase pré-processual, a gente conseguir ajustar essas situações antes disso ser judicializado. Bom, resumidamente nós fizemos isso, e é curioso, porque muito funcionou, as instituições todas colaboraram, isso independentemente de até das diretrizes gerais, mas das instituições, mas sobretudo houve um comprometimento de todas as instituições que participaram dessa iniciativa. O resultado disso, nós fizemos um painel de dados, um painel de BI, que está na página do tribunal, na página de estatística do tribunal, está lá painel COVID, tem até um painel específico, dois, na verdade, ou três, específicos para auxílio emergencial, porque foi um assunto que nos dominou por alguns meses, e o painel que trata das ações decorrentes da COVID, inclusive com o resultado de julgamento, e a gente conseguiu ver lá que o resultado foi muito positivo, tanto qualitativamente, na medida em que ações civis públicas que iam ser ajuizadas, ou que haviam sido ajuizadas até, conseguiram ser resolvidas na plataforma, como também quantitativamente, na medida em que os auxílios emergenciais, a gente conseguiu um fluxo que resolveu esse problema de uma forma que não afogou o Judiciário Federal aqui em São Paulo. Mas é curioso pensar que a inovação desta iniciativa está em algo muito básico, que significa sentar e conversar, sentar numa mesma mesa as instituições para buscar soluções conjuntas e buscar soluções que atendam a todos e construir, na verdade, conjuntamente uma solução para os problemas que aparecem. É curioso porque nós, em 2020 e até hoje a plataforma COVID está em funcionamento, a inovação é a conversa, a inovação é o entendimento. E se a gente, e se parecer meio estranho isso, é curioso a gente pensar que, por mais que tenha ocorrido o avanço na tecnologia e na comunicação, as instituições públicas, sobretudo aqui no Brasil, não tinham o hábito, não tinham a cultura dessa conversa, da conversa franca, aberta, de divisão de dificuldades, de compartilhamento de dificuldades, de criação de soluções com parceria.
E essa é a inovação. No fim das contas, essa é a inovação. Nós conseguimos resolver quase todos os conflitos que apareceram. A maioria nós conseguimos, alguns não. Mas tudo bem também, porque existem alguns conflitos que precisam efetivamente que o judiciário decida, porque há uma controvérsia que é invencível, e tudo bem também, mas o judiciário fica restrito então a estas, em que de fato há necessidade que a atividade jurisdicional seja desempenhada ali para dizer quem tem razão naquele caso específico. Mas o que nós vimos é que na maioria esmagadora das vezes isso não era necessário. Bastava uma conversa, né? Então, esse foi o resultado do nosso trabalho. Essa plataforma Covid foi tão positiva que esse ano, por ideia do Dr. Paulo Sérgio, nós ampliamos e criamos uma outra plataforma, que é a plataforma ambiental indígena, que busca também a mesma coisa, busca a mesma finalidade, porque esses conflitos da Covid, assim como os ambientais, eles envolvem vários entes federativos, várias instituições, e essa conversa é que é necessária. Mas eu vou parar de falar aqui e deixar para o Dr. Paulo falar alguma coisa também da nossa experiência. Muito obrigado, doutora Recler, parabéns. Então, vamos convidar o Dr. Paulo, desembargador Paulo Sérgio Domingues, que é desembargador federal do mesmo tribunal. Desembargador, você acha que a maior vantagem, o maior benefício é a força interinstitucional da plataforma? Olá, Piccoli, muito boa tarde. Agradeço também a Raicler, os caros amigos, é muito bom conversar com vocês. Veja, nós não tivemos outra alternativa frente à necessidade do distanciamento imposta a partir de março do ano passado, do que encontrar mecanismos para reaproximar as pessoas e as instituições, para que os problemas que surgissem pela pandemia pudessem ser enfrentados com rapidez. E no qual não foi a nossa, até surpresa no início, em ver como as instituições todas colaboraram muito, porque elas tinham essa necessidade também. E com isso que a doutora Heikler já descreveu, nós conseguimos evitar realmente o ajuizamento de dezenas de ações civis públicas. Aquelas instituições como a Defensoria Pública e o Ministério Público Federal e Estadual, que queriam encontrar informações a respeito das previdências tomadas pelas instituições do Executivo, essas informações puderam ser apresentadas imediatamente. E, além disso, nós atuamos também como uma ferramenta para estar à disposição dos magistrados, porque quando alguma demanda referente à Covid fosse ajuizada, os juízes pudessem encaminhar para nós. Então, sendo demandas pré-processuais ou já ajuizadas, nós podíamos participar dessa conciliação, dessa troca de informações que às vezes era formalizada numa conciliação, às vezes nem isso era necessário, ou mesmo em processos judiciais, a gente destacava juízes e conciliadores especializados na administração desses conflitos para se encontrar uma solução adequada e rápida. Nós conseguimos, os painéis de BI mostram, resolver em casos de auxílio emergencial mais da metade dos casos que surgiram, 25 mil dos 50 mil que foram ajuizados foram solucionados sem que fosse necessária uma sentença judicial. Das ações civis públicas também, enorme maioria, né, foi resolvida. E a gente conseguiu, com isso, administrar os conflitos conforme eles foram se modificando. Se no início eram questões referentes à habilitação de leitos, fornecimento de medicamentos, etc., depois isso se deslocou para o auxílio emergencial e agora, mais recentemente, as questões sobre vacinação. Então, nós nos mostramos aptos a receber essas demandas da sociedade, das instituições, e administrá-las, né, com tranquilidade e formando uma confiança mútua entre as informações que são prestadas entre os órgãos públicos, né, de maneira a se perceber que estão todas as instituições trabalhando pelo interesse público, mas agora de uma maneira integrada, coordenada e com a participação de todas elas visando esse bem comum. Daí a nossa vontade de expansão dessa plataforma, e é isso que a gente deseja fazer agora para os próximos meses, na área ambiental, na área indígena e, eventualmente, em conflitos de saúde em geral. Muito obrigado, parabéns mais uma vez, desembargador Paulo Sérgio, doutora Recler. E para a gente fechar esse bate-papo que tá trazendo, né, informação sobre essa plataforma que está aí entre os finalistas, ganhadora, né, dessa etapa, o que vocês consideram como ponto mais forte da plataforma, como algo assim
que pode ser sacado como maior benefício proporcionado pela plataforma? Eu acredito que seja a velocidade no oferecimento de respostas e a confiabilidade que foi construída entre as instituições e que, portanto, dá uma garantia, dá uma certeza de que, por exemplo, quando a Defensoria Pública pede uma informação, pede uma solução para uma demanda e ela recebe, de que aquilo será realmente cumprido pela instituição pública que deu a ela essa informação e a garantia de que o procedimento a ser adotado será este ou aquele. Então, acho que a confiança e a velocidade em se encontrar soluções e respostas é o grande ponto que acabou sendo construído a partir dessa articulação constante na nossa plataforma. A plataforma, na realidade, ela acabou se tornando uma plataforma das instituições mais do que do TRF. Nós avalizamos o encontro dessas pessoas, as conversas e as soluções buscadas. Oferecemos meios, oferecemos os magistrados, os conciliadores, para que possamos chegar a respostas rápidas. Perfeito, muito obrigado, desembargador Paulo Sérgio. Doutora Heckler, para fechar, quer complementar? Eu acrescentaria só o que o doutor Paulo falou, o fato de que, além da velocidade, eu destaco o comprometimento das instituições, o comprometimento dos representantes das instituições. Eu lembro que no início, nós fazíamos reuniões semanais, agora fazemos quinzenais, em todas as reuniões nós íamos destrinchando os problemas, e no início, muitas vezes, quando eu falava sobre a plataforma, muita gente falava assim, mas como é que eu faço para acessar essa plataforma? Qual é o link da plataforma? Como se fosse uma ferramenta tecnológica. E eu dizia, a plataforma são as pessoas, essas pessoas que participam e que se envolvem, que estão engajadas nessa nova forma de resolver os conflitos. Porque acabou sendo muito interessante para todas elas, porque a verdade é também que as procuradorias perdiam um tempo danado fazendo dezenas, centenas de manifestações, o judiciário, o Ministério Público, os serventuários, quer dizer, todos acabam sendo muito sobrecarregados com esse trabalho. Então, todos acabaram se comprometendo com isso para auxiliar as áreas administrativas e é o que eu quero dizer, a plataforma são as pessoas, é por isso que eu compartilho a alegria que eu estou sentindo de ser finalista desse prêmio Judiciário Exponencial com todos os representantes das instituições que participaram e que participam dos nossos encontros. Porque se não houvesse esse comprometimento interinstitucional, nós não tínhamos plataforma. Nada teria dado certo. O que faz o sucesso disso são as pessoas que vão representar as instituições com esta real vontade de colaborar. Isso nós estamos vendo também na plataforma ambiental. A plataforma ambiental, a gente sente a mesma coisa, quer dizer, as instituições vão lá, francamente, expõe as suas dificuldades, expõe as suas facilidades e nós vamos discutindo juntos como nós podemos nos ajudar e deixar para o Poder Judiciário só aquelas questões que efetivamente demandam uma resolução por parte do Poder Judiciário, atividade jurisdicional, aqueles casos em que não tem outro jeito e que é preciso que o juiz examine os fatos e diga quem tem razão. Mas o que nós vimos é que a maioria dos casos não se trata disso. Na maioria dos casos, o que se trata é de um entendimento e mais do que tudo, trocar informações, trocar ideias. Isso resolveu muitos problemas que nós tivemos. Então, eu agradeço mais uma vez essa oportunidade e compartilho essa alegria com todos os nossos parceiros, todas as instituições que participaram pela plataforma. E convido todo mundo para ir até a página do TRF3, na parte de estatísticas, e olhar o nosso painel com as ações que tramitaram e que tramitam na plataforma COVID. Muito obrigado mais uma vez. Parabéns, então, à Seção Judiciária de São Paulo, a TRF3. Muito obrigado à doutora Heckler Baldresca, que é juíza federal da Seção Judiciária de São Paulo, e doutor Paulo Sérgio Domingues, embargador do Tribunal Regional Federal da Terceira Região. Parabéns mais uma vez e muito obrigado. Muito obrigado. Muito obrigado. Eu gostaria de agradecer mais uma vez, não apenas por este momento que nós participamos aqui, deste evento, como também pelo constante apoio que você dá e incentivo a inovação no judiciário, que a gente vem acompanhando e participando dela ao longo dos últimos anos. Ok, muito obrigado. Eu faço minhas as palavras do Dr. Paulo Sérgio,
Te cumprimento, Piccoli, a toda a sua equipe e pelo trabalho maravilhoso que tem sido feito no Judiciário Exponencial. Judiciário Exponencial. Judiciário Exponencial. Muito obrigado, parabéns. Obrigado pela parceria de vocês. Parabéns à Sessão Judiciária TRF3. A gente precisa divulgar esses cases para que sirvam de referência, para que a gente consiga acelerar a justiça e torná-la mais efetiva, mais célere e, afinal de contas, colocar o cidadão no centro das atenções como deve ser, né? Muito obrigado, parabéns. Obrigado. Até a próxima.